Caríssimos irmãos e irmãs, com alegria que nós nos reunimos nesta noite para celebrar a Eucaristia, Domingo de Ramos. Vamos, no início, fazer a nossa preparação dos ramos para aquelas pessoas que não puderam vir participar desta celebração, receber os ramos em casa e assim poder colocar nas suas portas, manifestando a fé neste Deus de Jesus Cristo. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Meus irmãos e minhas irmãs, durante as 5 semanas da Quaresma, preparamos os nossos corações pela oração, pela penitência e pela caridade. Hoje, aqui nos reunimos e vamos iniciar com toda a Igreja a celebração da Páscoa de Nosso Senhor. Para realizar o mistério de sua morte e ressurreição, Cristo entrou em Jerusalém, sua cidade, celebrando com fé e piedade a memória desta entrada. Sigamos os passos de nosso Salvador, para que, associados pela graça à sua cruz, participemos também da sua ressurreição e da sua vida. Neste momento, vamos fazer a bênção dos ramos, suplicando ao Deus a sua proteção. Deus eterno e todo-poderoso, abençoai estes ramos, para que, seguindo com alegria o Cristo nosso Rei, cheguemos por ele à eterna Jerusalém, por Cristo nosso Senhor. Amém. Amém. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo Mateus. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, Jesus e seus discípulos aproximaram-se de Jerusalém e chegaram a Betfagé, no Monte das Oliveiras. Então Jesus enviou 2 discípulos, dizendo-lhe: ide até o povoado que está ali na frente, e logo encontrareis um jumento amarrado. Uma jumenta amarrada e com ele um jumentinho. Desamarrai-o e trazei-o a mim. Se alguém vos disser alguma coisa, direis: o Senhor precisa deles, mas logo os devolverá. Isso aconteceu para se cumprir o que foi dito pelo profeta: dizei à filha de Sião: eis que o teu rei vem a ti, manso e montado no jumento, no jumentinho, num pouco de jumenta. Então os discípulos foram e fizeram como Jesus lhe havia mandado. Trouxeram a jumenta e o jumentinho, e puseram sobre eles as suas vestes. E Jesus montou. A numerosa multidão estendeu suas vestes pelo caminho, enquanto outros cortavam ramos às árvores e os espalhavam pelo caminho. As multidões que iam na frente de Jesus e os que seguiam gritavam: Hosana ao Filho de Davi! Bendito que vem em nome do Senhor! Hosana no mais alto dos céus! Quando Jesus entrou em Jerusalém, a cidade inteira se agitou e diziam: quem é este homem? E as multidões respondiam: este é o profeta Jesus de Nazaré da Galileia. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Caríssimos irmãos e irmãs, com essa proclamação do Evangelho, nos faz recordar aquela entrada triunfante de Jesus na cidade de Jerusalém. Entrou montado num outro,
um jumentinho, para dizer, aquele rei que a humanidade estava louvando, aclamando, não era um rei qualquer, um rei que buscava poderes ou manifestava autoridade, mas era um rei que veio de forma simples e humilde para manifestar amor e solidariedade para com todo o povo. É este rei que agora todos nós somos chamados com fé forte, com fé firme e com voz forte a proclamar ao mundo que ele é o rei da nossa vida, da nossa história. Você que está acompanhando de casa, cante conosco e aclamemos Jesus Cristo, nosso rei. Deus assim, inicia a nossa celebração. Se alegra com o filho de Davi e o reverencia com ardor. Ele entra na cidade montado no jumentinho, a montaria dos pobres, dos humildes. É preciso reconhecer hoje também o Cristo como nosso Senhor e Redentor e caminhar com ele para a vida, para a ressurreição. Caríssimos irmãos e irmãs, para melhor participarmos desta Eucaristia, sinal de reconciliação com Deus e com nosso próximo, façamos o nosso ato penitencial, pedindo perdão a Deus por todas as nossas faltas cometidas. Misericórdia, Misericórdia.
busca a vida eterna. Amém. Oremos. Deus eterno e todo-poderoso, para dar aos homens o exemplo de humildade, quiseste que o nosso Salvador se fizesse homem e morresse na cruz. Concedei-nos aprender o conhecimento da sua paixão e ressuscitar com ele em sua glória. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Leitura do livro do profeta Isaías. O Senhor Deus deu-me língua adestrada, para que eu saiba dizer palavras de conforto à pessoa abatida. Ele me desperta cada manhã e me cita o ouvido para prestar atenção como discípulo. O Senhor abriu-me os ouvidos, não lhe resisti nem voltei atrás. Ofereci as costas para me bater e as faces para me arrancarem a barba. Não desviei o rosto de bofetões e cusparadas. Mas o Senhor Deus é meu auxiliador. Por isso, não me deixei abater o ânimo. Conservei o rosto impassível como pedra, porque sei que não sairei humilhado. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Numerosos me odeiam, furiosos.
Cristo, existindo em condição divina, não fez do ser igual a Deus uma usurpação, mas ele esvaziou-se a si mesmo, assumindo a condição de escravo e tornando-se igual aos homens. Encontrado com aspecto humano, humilhou-se a si mesmo, fazendo-se obediente até a morte, morte de cruz. Por isso, Deus o exaltou acima de tudo e lhe deu um nome que está acima de todo nome. Assim, ao nome de Jesus, todo joelho se dobre no céu, na terra e abaixo da terra. E toda língua proclame: Jesus Cristo é o Senhor, para a glória de Deus Pai. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Salva o Cristo obediente, salva o amor onipotente, que te entregou a cruz, que te recebeu na luz. O Cristo obedeceu até a morte, humilhou-se, obedeceu com Jesus. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, Jesus foi posto diante de Pôncio Pilatos, e este interrogou: Tu és o rei dos judeus? Jesus declarou: É como dizes. E nada respondeu quando foi acusado pelos sumos sacerdotes e anciãos. Então Pilatos perguntou: Não estás ouvindo de quanta coisa eles te acusam? Mas Jesus não respondeu uma só palavra, e o governador ficou muito impressionado. Na festa da Páscoa, o governador costumava soltar o prisioneiro que a multidão quisesse. Naquela ocasião, tinha um prisioneiro famoso chamado Barrabás. Então Pilatos perguntou à multidão reunida: Quem vós quereis que eu solte, Barrabás ou Jesus, a quem chamam de Cristo? Pilatos bem sabia que eles haviam entregado Jesus por inveja. Enquanto Pilatos estava sentado no tribunal, sua mulher mandou dizer a ele: Não te envolvas com esse justo, porque esta noite, em sonho, sofri muito por causa dele. Porém, os sumos sacerdotes e os anciãos convenceram as multidões para que pedisse Barrabás e que fizesse Jesus morrer. O governador tornou a perguntar: Qual dos dois quereis que o solte? Eles gritaram: Barrabás. Pilatos perguntou: Que farei com Jesus que chamam de Cristo? Todos gritaram: Seja crucificado. Pilatos falou: Mas que mal ele fez? Eles, porém, gritaram com mais força: Seja crucificado. Pilatos viu que nada conseguia e que poderia haver uma revolta. Então, mandou trazer água, lavou as mãos diante da multidão e disse: Eu não sou responsável pelo sangue deste homem. Este é um problema vosso. O povo todo respondeu: Que o sangue dele caia sobre nós e sobre os nossos filhos. Então Pilatos soltou Barrabás, mandou flagelar Jesus e entregou-o para ser crucificado. Em seguida, os soldados de Pilatos levaram Jesus ao palácio do governador e reuniram toda a tropa em volta dele. Tiraram sua roupa e o vestiram com um manto vermelho. Depois teceram uma coroa de espinhos, puseram a coroa em sua cabeça e uma vara em sua mão direita. Então, se ajoelharam diante de Jesus e zombaram, dizendo: Salve, rei dos judeus! Cuspiram nele e, pegando uma vara, bateram na sua cabeça. Depois de zombar dele, tiraram-lhe o manto vermelho e de novo vestiram com suas próprias roupas.
Daí o levaram para crucificar. Quando saíam, encontraram um homem chamado Simão, da cidade de Cirene, e o obrigaram a carregar a cruz de Jesus. E chegaram a um lugar chamado Gólgota, que quer dizer lugar da caveira. Ali deram vinho misturado com fel para Jesus beber. Ele provou, mas não quis beber. Depois de o crucificarem, fizeram um sorteio repartindo entre si as suas vestes. E ficaram ali sentados, montando guarda. Acima da cabeça de Jesus, puseram o motivo da sua condenação: este é Jesus, o Rei dos Judeus. Com ele também crucificaram dois ladrões, um à direita e outro à esquerda de Jesus. As pessoas que passavam por ali o insultavam, balançando a cabeça e dizendo: tu que ias destruir o templo e construí-lo de novo em 3 dias, salva-te a ti mesmo. Se és o Filho de Deus, desce da cruz. Do mesmo modo, os sumos sacerdotes, junto com os mestres da lei e os anciãos, também zombavam de Jesus. A outro salvou, a si mesmo não pode salvar. É Rei de Israel, desça agora da cruz e acreditaremos nele. Confiou em Deus, que o livre agora, se é que Deus o ama, já que ele disse: eu sou o Filho de Deus. Do mesmo modo, também os dois ladrões que foram crucificados com Jesus o insultavam. Desde o meio-dia até as 3 horas da tarde, houve escuridão sobre toda a terra. Pelas 3 horas da tarde, Jesus deu um forte grito: Eli, Eli, lama sabachthani, que quer dizer: meu Deus, por que me abandonaste? Alguns dos que ali estavam, ouvindo-o, disseram: ele está chamando Elias. E logo um deles, correndo, pegou uma esponja, ensopou-a em vinagre, colocou-a na ponta de uma vara e lhe deu para beber. Outros, porém, disseram: deixa, vamos ver se Elias vem salvá-lo. Então Jesus deu outra vez um forte grito e entregou o Espírito. Todos sejam unidos neste momento, por um instante. E eis que a cortina do santuário rasgou-se de alto a baixo, em 2 partes. A terra tremeu e as pedras se partiram. Os túmulos se abriram e muitos corpos dos santos falecidos ressuscitaram. Saindo dos túmulos, depois da ressurreição de Jesus, apareceram na cidade santa e foram vistos por muitas pessoas. O oficial e os soldados que estavam com ele guardando Jesus, ao notar o terremoto e tudo o que havia acontecido, ficaram com muito medo e disseram: ele era mesmo Filho de Deus. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Caríssimos irmãos e irmãs, hoje nós estamos dando início à Semana Santa com a celebração do Domingo de Ramos. Neste último domingo da quaresma, celebramos o Domingo de Ramos e com ele temos a abertura da Semana Santa, que é a grande semana da fé cristã, um tempo litúrgico mais forte para todos nós, mais rico em conteúdo da doutrina da nossa fé, porque nós celebramos o meio desta semana os mistérios centrais da nossa fé: a morte e a ressurreição de Jesus. Então, a liturgia de hoje vem oferecer a nós 2 evangelhos, como nós ouvimos, a proclamação do Evangelho em Mateus,
que nos narrou a entrada triunfante de Jesus em Jerusalém. E essa narração do Evangelho que acabamos de ouvir, também de Mateus, que apresenta para nós o momento da paixão e morte de Jesus. Com essa liturgia, com esses textos, a liturgia de hoje quer fazer nos compreender que é preciso que nós, cristãos batizados, deixemos aprender com Jesus. Aprender com nessa semana, na entrada desta semana com Jesus, em primeiro lugar, onde o mistério da crucificação de Jesus, gesto de amor, de doação total à humanidade. Aprender com Jesus a sermos mansos, humildes, como nós ouvimos no Evangelho da entrada triunfante de Jesus. Hoje também nós ouvimos a primeira leitura, o profeta Isaías, que apresenta para nós um profeta anônimo, chamado por Deus para testemunhar em meio das nações a palavra da salvação, o servo de Javé. A figura do servo de Javé apresentado para nós hoje é aquele servo sofredor, aquele homem que realmente se coloca a serviço da humanidade, sem nada esperar em troca. O servo de Javé, aquele pré-anunciado e também é conhecido pelos primeiros cristãos, a imagem de Cristo, que, a exemplo de um cordeiro, é levado ao matadouro sem nada reclamar, simplesmente por um único gesto de amor, de doação. Este servo sofredor, que faz a sua vida um dom de amor, é chamado a nos indicar o caminho. Nós, como cristãos batizados, somos chamados a percorrer o caminho também de Jesus, o caminho de doação total. Caríssimos irmãos e irmãs, a vida, quando é posta ao serviço da liberdade, na libertação dos pobres, dos oprimidos, dos enfermos, dos pecadores, não é uma vida que termina ficando sem sentido ou fracassada. Mas nós ouvimos, a partir da narração do Evangelho de hoje, que uma vida colocada a serviço do outro, a serviço do próximo, mesmo daquele que, aos olhos do mundo, é considerado indigno, os criminosos, os malfeitores, os inimigos, mesmo aqueles que não são merecedores de tal, de tamanho amor, é chamado uma vida, dessa é chamada a verdadeiramente encontrar o sentido que nós encontramos em Jesus, uma vida vivida em oração pelo outro. Hoje nós somos chamados, caríssimos irmãos, a entrar nessa Semana Santa, acolhendo esses primeiros ensinamentos de Jesus na liturgia de hoje. Uma vida vivida por amor, uma vida vivida por amor, um despojamento de si total. Nós ouvimos na aclamação da segunda leitura de hoje, onde o apóstolo Paulo fala daquele despojamento de Jesus Cristo. Ele que desceu, se fez humilde, ele abraçou a nossa humanidade, a humanidade pecadora. Ele que era Deus, ele não se deixou arrogar, se orgulhar da condição divina que possuía, mas acolheu com simplicidade, aceitou fazer a vontade de Deus na condição humana. A vontade de Deus é que todos os homens e mulheres que estavam sob a condição de pecado, sobre a escravidão do mundo, pudesse ser salvo, ser libertado. E Jesus aceita este compromisso, esse desafio. Hoje aqui está para nós o que significa ser cristão: tornar outro Cristo no mundo, assumir também
as atitudes e ações de Jesus, assumir esses exemplos, em primeiro lugar, de simplicidade, de doação, de humildade e manifestação plena de amor ao próximo. Quando nós ouvimos a proclamação do Evangelho, nós entendemos, de fato, o que significa a obediência e entrega a Deus por amor ao próximo. Hoje, caríssimos irmãos e irmãs, são chamados a contemplar a cruz. A contemplar a cruz de Cristo, a cruz da paixão e morte de Jesus, mas não só olhar, não só compadecer com os lábios, dizer com os lábios, compadecer de gestos, né, superficiais, abstratos. Hoje, nós somos chamados a olhar a cruz de Cristo, compadecer nosso coração e sentir a extrema necessidade de realizar aquilo que Jesus realizou. Jesus se colocou no lugar do homem pecador. Jesus se colocou a serviço deste, dando-se na cruz para redimir os seus pecados, tirar as suas faltas. Ora, irmãos e irmãs, aqui está o grande triunfo de Jesus. E nisso consiste ser cristão. Se nós também assumirmos a nossa fé dentro desse compromisso, aquilo que nos vem ensinar a campanha da fraternidade deste ano: fraternidade e vida, dom e compromisso. Diz o texto, o samaritano, que o samaritano viu o homem que estava caído, teve compaixão, desceu do seu animal e cuidou dele. Não olhou quem era, de onde vinha, se era amigo, se era parente, se era rico, se era pobre. Ele olhou e simplesmente se colocou a serviço. Nisso consiste, então, ser cristão. O grande chamado de Deus para nós nessa Semana Santa, de modo especial neste primeiro dia, hoje, domingo de Ramos, quando nós somos chamados a olhar, compadecer dos nossos irmãos, sobretudo aqueles que mais sofrem. E como nós podemos dizer, caríssimos irmãos e irmãs, ser imitador de Jesus neste mundo em que estamos vivendo, nesse contexto, nesse tempo, a quaresma que nós vivemos com tanta realidade de sofrimento, como nós estamos de fato exercendo o nosso ser cristão? Como nós estamos olhando as pessoas que sofrem, não só aqueles que estão sendo vítimas desse grande dor, né, dessa crise epidêmica do coronavírus, mas de tantos homens e mulheres que sofrem no nosso lado, no nosso dia a dia, crianças e jovens, pessoas com enfermidades diversas, pessoas que estão passando fome, pessoas que estão vivendo a cruz do desemprego, pessoas que estão vivendo aquela realidade do isolamento, que está causando grande sofrimento, sobretudo para os idosos, para as pessoas que necessitam de atenção, de carinho, de relacionamento. Como nós, como cristãos, estamos realmente agindo? Somos chamados a ter a atitude de Jesus, ter os mesmos sentimentos de Cristo. Sentimento de Cristo, em primeiro lugar, na atitude de amar. Quem ama de verdade se coloca a serviço. Jesus se colocou a serviço aos extremos, como nós ouvimos na segunda leitura. Ele assumiu o sofrimento das pessoas, compadeceu delas e viveu a grande extremidade do amor, até mesmo abraçar a cruz, dando-se a sua vida para resgatar a vida das pessoas. Isso hoje somos chamados a ter a atitude de Jesus. Saber amar e saber também morrer. Saber morrer das nossas pequenas batalhas no dia a dia. Saber morrer para as desordens das nossas vidas em busca das glórias humanas. Saber morrer
Também, para poder reconhecer Cristo na pessoa do próximo, afastando o nosso de nós, o orgulho, a vaidade, a ganância, as prepotências, saber morrer da nossa vida cotidiana, sobretudo daquela indiferença que nos faz afastar do amor e da imagem de Jesus Cristo. Hoje, caríssimos irmãos, somos chamados a resgatar a imagem da vida cristã, que viveu em primeiro lugar Jesus e tantos homens e mulheres da sua igreja, e que também vive nos nossos dias. A igreja, como nunca, neste ano, 2020, é chamada a manifestar a bondade, a solidariedade cristã, sobretudo para com aquelas pessoas que estão vivendo tantas dores, tantas misérias. Orar incessantemente por as famílias que são enlutadas, vítimas, né, dessas mortes mediáticas que nós estamos vendo por conta dessa epidemia, vítimas também de fome, de conflitos, de guerras, etc. Somos chamados a compadecer das pessoas e nos colocarmos inteiramente a serviço. Hoje, a entrada gloriosa de Jesus em Jerusalém é para nós um exemplo a ser seguido. É preciso clamar que Jesus é de fato Senhor, o Senhor da nossa vida, o Senhor da nossa história, o Senhor da nossa existência. O Kyrios, que foi proclamado hoje por aqueles que estavam indo a Jerusalém. Mas não basta só clamar a Jesus. Não basta só proclamar Jesus. Hoje somos chamados, mais do que nunca, a entrar em Jerusalém, a clamar o Senhor, mas ir ao encontro de Jesus lá na cruz e assumir dele aquela atitude de entrega, de doação, por amor à humanidade, por amor ao nosso próximo. Busquemos, irmãos e irmãs, a reconhecer quem é o nosso próximo, quem é aquela pessoa que nós estamos necessitando de ser um Cristo na vida deles. Que essa semana seja inspiração para nós, para toda a nossa igreja, e fazermos acontecer essa atitude de Jesus para chegarmos ao final, triunfando, celebrando a glória da ressurreição. Só a ressurreição de fato, só a vitória sobre a morte se nós, seres humanos, se nós cristãos, católicos, se nós nos colocarmos nesse espírito de mortificação para essa realidade de indiferença, de fechamento, de individualismo que vem tomando conta de nossas vidas. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Professemos a nossa fé. Creio em Deus Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sob Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus, está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, donde há de vir a julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Impregnados pelo mesmo sentimento de Cristo, elevemos ao Pai nossos rogos e, na força da sua misericórdia, clamemos dizendo: por vosso amor, salvai-nos, Senhor. Por vosso amor, salvai-nos, Senhor. Confirmai vossa Igreja em sua missão e que ela seja sacramento vivo e transparente de vosso reino, nós suplicamos, Senhor. Por vosso amor, salvai-nos, Senhor. Inspirai nossa comunidade na vivência do Evangelho e na prática da verdadeira justiça e liberdade, nós o suplicamos, Senhor. Por vosso amor, salvai-nos, Senhor. Guardai em vosso coração divino os que defendem a vida, aqueles que trabalham junto dos pobres
e todos os que estão sofrendo, nós suplicamos, Senhor. Por vosso amor, salvai-nos, Senhor. Faze com que nós, seguindo os passos de Jesus, sejamos humildes nas dificuldades e tenhamos uma confiança inabalável em vossa misericórdia. Nós suplicamos, Senhor. Por vosso amor, salvai-nos, Senhor. Neste momento, todos são chamados a apresentar a Deus a sua prece. Você que nos acompanha em casa, eleve a Deus o seu pedido, a sua prece. Apresentamos ao Senhor Jesus, o Santo Padre, o Papa Francisco, nosso bispo, José Edson, todos os bispos do mundo inteiro, todos os agentes de saúde, aquelas pessoas que estão lutando contra essa epidemia do coronavírus, para que o Senhor, na sua bondade, os conforte, os fortaleça, os faça vencedores, rezemos ao Senhor. Por vosso amor, salvai-nos, Senhor. Por todas as pessoas que passam fome, que estão desempregadas, por todos aqueles que estão vivendo as misérias, sofrimento de Cristo no nosso dia, para que sejam recuperadas as suas dores, aliviados seus sofrimentos, rezemos ao Senhor. Por vosso amor, salvai-nos, Senhor. Senhor Deus, infundi em nosso coração o Espírito do vosso Filho, Rei e Salvador da humanidade, para sermos fiéis anunciadores do vosso reino. Vós que sois nosso Deus e viveis e reinais para sempre. Pai Todo-Poderoso, recebemos, Senhor, por vossa mão esse sacrifício, para a glória do seu nome, para o nosso bem de toda a Santa Igreja. Ó Deus, pela paixão de nosso Senhor Jesus Cristo, sejamos reconciliados convosco, de modo que, ajudados pela vossa misericórdia, alcançamos pelo sacrifício do vosso Filho o perdão que não mereçamos por vossas obras. Por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Orações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. Necessário em nossa vida e salvação, dá-vos graças sempre em todo lugar. Senhor Pai Santo, Deus Eterno e Todo-Poderoso, por Cristo Senhor nosso. Inocente, Jesus quis sofrer pelos pecadores. Santíssimo, quis ser condenado a morrer pelos criminosos. Sua morte apagou nossos pecados, sua ressurreição nos trouxe vida nova. Por ele, os anjos cantam a vossa grandeza, os santos proclamam a vossa glória. Concedei-nos também a nós, associados aos seus louvores, cantando a uma só voz. Mas
proclamam o vosso louvor. Porque por Jesus Cristo, vosso Filho, Senhor nosso, pela força do Espírito Santo, dais vida e santidade a todas as coisas. Não cessai de reunir o vosso povo, para que os ofereça em toda parte, do nascer ao pôr do sol, um sacrifício perfeito. Santificai e reunir o vosso povo. Por isso nós o suplicamos, santificai pelo Espírito Santo as oferendas que vos apresentamos para serem consagradas, a fim que se torne o corpo e o sangue de Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso, que nos mandou celebrar este mistério. Santificai a nossa oferenda ao Senhor. A noite em que ia ser entregue, ele tomou o pão, deu graças e o partiu, e deu a seu discípulo, dizendo: tomai todos e comei. Isto é o meu corpo, que será entregue por vós. Do mesmo modo, naquela ceia, ele tomou o cálice em suas mãos, deu graças novamente e o deu a seu discípulo, dizendo: tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Eis o mistério da fé. E da sua ascensão ao céu. E enquanto esperamos a sua nova vida, nós oferecemos em ação de graças este sacrifício de vida e santidade. Recebei, ó Senhor, a nossa oferta. Olhai com bondade a oferenda da vossa igreja, reconhecei o sacrifício que nos reconcilia convosco, e concedei que, alimentando-nos com o corpo e o sangue do vosso Filho, sejamos repletos do Espírito Santo e nos tornemos em Cristo um só corpo e um só Espírito. Fazei de nós um só corpo e um só Espírito. Que ele faça de nós uma oferenda perfeita para alcançarmos a vida eterna com os vossos santos, a Virgem Maria, Mãe de Deus, São José, seu esposo, os vossos apóstolos e mártires, Santa Rita de Cássia e todos os santos, que não cessem de interceder por nós na vossa presença. Fazei de nós uma perfeita oferenda. E agora nós suplicamos ao Pai, que este sacrifício da nossa reconciliação estenda a paz e a salvação ao mundo inteiro. Confirmai na fé e na caridade a vossa Igreja, enquanto caminha neste mundo, o vosso servo, o Papa Francisco, o nosso bispo José Edson, com os bispos do mundo inteiro, o clero e todo o povo que conquistastes. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja. Atendei as preces da vossa família, que está aqui na vossa presença. Reuni em vós, Pai de misericórdia, todos os vossos filhos e filhas dispersos pelo mundo inteiro. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos. Acolhei com bondade no vosso reino os nossos irmãos e irmãs que partiram desta vida, Roberto, Carlos e todos que morreram na vossa amizade. Unidos a eles, esperamos também nós, saciados eternamente da vossa glória, por Cristo Senhor nosso. A todos saciai com vossa glória. Por ele dais ao mundo todo bem e toda graça. Com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Amém.
vosso espírito, com a confiança e liberdade de filhos e filhas, digamos juntos: Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai de todos os males, ó Pai, e dai-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e protegei todos os feridos. Enquanto vivemos a esperança, aguardamos a vinda do Cristo Salvador. Senhor Jesus Cristo, disseste aos vossos apóstolos: Eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não leis os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa igreja. Dai-lhe segundo o vosso desejo a paz e a unidade. Vós que sois Deus, com o Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Na certeza que este Deus, que é o Senhor da nossa vida, Ele que veio para nos salvar, nos libertar, Ele está presente aí, na sua casa, na sua vida. E com esse espírito de fé, fortalecemos a nossa caminhada cristã. Vontade.
oração pelas vocações dos sacerdotes, divino Salvador Jesus Cristo. Concedei os sacerdotes santos, inflamados com o povo vosso amor, totalmente soados, a edificação da vossa igreja, e vós, ó Maria, Mãe dos sacerdotes, vós que sois onipotência suplicante, socorrei-nos a todos, nos trabalhos e dificuldades em que se encontrarem. Virgem Mãe, e Rainha dos Apóstolos Jesus, aumentai nas famílias o respeito e o amor aos sacerdotes, suscitai novas vocações sacerdotais e religiosas, e ai, segundo o amor de vosso coração, os novos seminaristas, para que sejam mais tarde, Divino Ministro do altar, são identificados pastor do povo cristão. Oremos. Saciados pelo vosso sacramento, nós os pedimos, ó Deus, como pela morte do vosso Filho, nos é de esperar o que cremos, dai-nos pela sua ressurreição, alcançar o que buscamos, por Cristo nosso Senhor. Assim, irmãos e irmãs, celebramos essa Santa Eucaristia neste primeiro dia da Semana Santa. Então, convido a todos a nos acompanhar, né? Durante esta semana, estamos com a nossa programação de Semana Santa, embora restrita, mas também conforme já celebramos nos outros anos, semana intensa. Então, por isso, toda a comunidade deve acompanhar a igreja que, entrando nesta Semana Santa, neste dia de hoje, todos vamos ter cada dia uma dinâmica, um momento de oração específico, para que possamos, ao final desta semana, celebrar a Páscoa na alegria e na paz de nosso Deus. Então, amanhã, às 19 horas, teremos celebração, a oração do terço meditado. Na terça-feira, a celebração penitencial. Celebração penitencial é uma condição que o Papa Francisco colocou este ano, por conta da epidemia. Muitos não puderam buscar o sacramento individual, então fazer uma boa, né, um bom exame de consciência e confessar a Deus seus pecados, na possibilidade, depois de confessar pessoalmente, para poder receber assim a Eucaristia e viver um momento feliz da Páscoa com Jesus. Na terça-feira, nosso momento da celebração penitencial. Quarta-feira, meditaremos a Via Sacra. Na quinta-feira, teremos a celebração da Ceia do Senhor, onde vamos estar fazendo a bênção dos pães que depois serão distribuídos para as famílias viverem com as suas, em suas casas, a partir do pão abençoado, recordando aquela celebração da Ceia do Senhor. Na sexta-feira, às 15h, teremos a celebração da Paixão de Jesus. No sábado, às 19h, a Vigília Pascal. E no domingo, nos horários normais, 7h30 e às 19h, a celebração da Ressurreição de Jesus. Então, todas as celebrações dessa semana serão transmitidas pelo Facebook da nossa paróquia, Santa Rita de Cássia. Vamos ficar em pé para a bênção final. O Senhor esteja convosco. Pai de misericórdia, que vos deu um exemplo de amor na paixão do seu Filho, vos conceda pela vossa dedicação a Deus e ao próximo a graça de sua bênção. Amém. O Cristo, cuja morte nos libertou da morte eterna, conceda-vos receber o dom da vida. Amém.
tendo seguido a lição de humilhação deixada por Cristo, participeis igualmente da sua ressurreição. Amém. Abençoe-vos, Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. E paz, o Senhor vos acompanhe.